A Câmara de Vereadores de Manhuaçu promoveu reunião ordinária na noite desta quinta-feira, dia 22 de fevereiro, em que foram aprovados projetos de lei, projetos de resolução, indicações e moções. Projeto de lei aprovado autoriza o repasse de recursos financeiros à Associação de Mulheres de Vila de Fátima, no valor de R$4.000, para a realização do 15º Encontro de Mulheres Rurais do município de Manhuaçu. Também foi aprovado o projeto de lei que dispõe sobre a cessão de servidor público ao município de Matipó. Outro projeto aprovado é também relacionado ao repasse de recursos financeiros à Associação de Professores de Educação Física no valor de R$3.000 para a realização de torneio de peteca no Trevo do Cafeicultor. Também foi aprovado projeto de resolução, requerimentos, moções e indicações. O presidente da Câmara, vereador Jorge do Ibéria, fala sobre a importância da reunião na noite desta quinta. Primeiramente, agradecer a todos, principalmente os vereadores que participaram, as pessoas que também contribuíram nessa reunião. E falar assim, foi vários projetos aprovados, projeto em discussão, projeto que nós deixamos, né, só para a ciência, projeto assim, um pouco polêmico, algumas dúvidas. E quarta-feira, às 18 horas, marcamos a extraordinária para estar resolvendo o projeto 04 e 010. E com certeza contamos com a presença da população junto aqui para dar força a essa casa, que essa casa funciona bem com o povo participando junto conosco. Quero agradecer a todos e convidar para a próxima sessão aqui na Câmara de Manhuaçu. Apesar de não ter sido colocado em votação apenas ciência, o projeto que prevê cessão do estádio JK ao time de futebol Boston City Brasil foi bastante debatido durante a sessão ordinária. O vereador Adalto de Abreu fala sobre o debate. Boa noite a todos. Hoje nós tivemos vários projetos, mas esse projeto da cessão de direito de uso do estádio JK foi onde que levantou alguns questionamentos, e esses questionamentos ainda não tiveram uma resposta. O que está acontecendo? Eu sou 100% a favor de nós termos um time profissional em Manhuaçu, mas nós temos que saber se esse time ele vai usar o estádio em todos os horários, se vai acabar com o campeonato de bairro no JK, se vai acabar com o campeonato distrital, porque hoje nós temos apenas o estádio JK para jogar, para ter jogos em Manhuaçu. O campo de futebol da Ponte da Aldeia não é nosso, é alugado. O campo da Ponte da Ponte do Silva é nosso, mas está péssimo. O campo do São Francisco de Assis, hoje eu estou pagando do meu dinheiro algumas pessoas para poder estar gramando mesmo. O município não está dando contrapartida nisso aí. Então é onde que vieram vários questionamentos, e um questionamento também que várias pessoas me pararam, principalmente os donos desses times amadores que nós temos em Manhuaçu, que eu patrocino vários, e todos os campeonatos eu estou junto. Então eu tenho liberdade de falar sobre esse assunto. O Boston City é uma empresa privada, que aqui nós estamos com o CNPJ dela, não é associação. Aí eu quero saber, ele vai usar o JK, mas em contrapartida, ele vai reformar o estádio? As partidas que vão ser cobradas, esse dinheiro vai para onde? Vai para o município uma parte, para o Boston City outra parte vai para a federação. Quais os horários dos jogos? Vai ser sábado, domingo? Qual o horário? Vai ser durante semana, à noite? Então, assim, esses questionamentos que eu estou tendo aqui e algumas emendas que eu possa vir a colocar nesse projeto, nós não temos resposta. Como que eu vou votar um projeto de tamanha grandeza em Manhuaçu sem ter algumas respostas? Por exemplo, a Feira Livre está lá todos os sábados de manhã. Se tiver que fechar o estádio para cobrar portaria, a Feira Livre vai para onde? Vai acabar a Feira Livre ou vai levar a Feira Livre para outro lugar? Ou de manhã aos sábados não vai ter jogos? Então, são questionamentos que nós fizemos hoje com a presença do secretário de esporte, que o mesmo não soube nos responder de imediato para que nós possamos fazer a votação hoje. Então, pedi aos colegas para que continuasse o trâmite legal do projeto, que é qual? Hoje seria apenas ciência, que é mostrar para os vereadores o projeto que tem nessa casa. Aí, a partir do momento que nós vimos o projeto aqui, nós temos o direito de fazer esses questionamentos e temos resposta. A partir do momento que você tiver resposta sobre esses questionamentos, aí sim o vereador tem condições de estar aprovando. E para deixar claro, momento algum, vereador Adalto, que muitos chamam de vereador do esporte, é contra um time em Manhuaçu.
Então, não sou contra Manhuaçu receber jogo de Boston City, Flamengo, Vasco, Cruzeiro, Atlético. Pelo contrário, eu quero saber como vão ser usado o espaço que foi comprado com o seu dinheiro, morador de Manhuaçu. Então, se eu estou aqui te representando, as minhas indagações é para te defender, morador de Manhuaçu. Manhuaçu, nós vamos ter jogos sim, mas e aí, como vão ser feitos para essas partidas serem realizadas em Manhuaçu? O vereador administrador Rodrigo destaca as indicações e requerimentos por ele apresentados. Boa noite a todos, né? Eu gostaria de destacar aqui um requerimento que eu fiz à Prefeitura Municipal de Manhuaçu, foi a respeito da retomada das obras do ESF do bairro São Vicente, o ESF do bairro Santa Luzia e da creche em Santo Amaro, né? Destaco, né, o empenho aí do jurídico da prefeitura nesses dois casos, que as obras estão paradas já há algum tempo, mas gostaria de saber qual a posição atual da retomada dessas três obras, que são de grande importância para o povo de Manhuaçu, e que vai trazer aí benefícios relevantes para toda a comunidade. Gostaria de destacar também uma moção de reconhecimento ao meu professor Agildo, né, o novo diretor do Colégio Tiradentes, né, assumiu a direção agora recentemente, e eu fiquei muito feliz, né, uma pessoa muito querida, um profissional muito competente e que merece assumir ali aquele posto e dar continuidades aí ao trabalho da diretora Valéria. Gostaria de destacar também algumas indicações, né, e que fiz, inclusive uma distensão de rede elétrica ali na rua Catuaí, na Vila de Olinda. Essa Vila de Olinda que vem sofrendo ali com a falta de iluminação, principalmente nessa rua Catuaí. Então, faça essa indicação que a prefeitura, através da área de engenharia, viabilize, né, o projeto para que seja enviado para a Energisa, para que a Energisa aprove e depois retorne para a prefeitura licitar, né, todo o material necessário para a extensão dessa rede. Outra indicação importante é na rua Wilson Souza Santos, ali no bairro São Vicente. Né, a via ali está toda ondulada, com vários problemas ali no piso, e a gente precisa do conserto, né, de toda essa via. Haja vista que essa é uma via principal de acesso ao centro da cidade de Manhuaçu. A outra indicação é a construção de uma rede pluvial e rede de esgoto na rua dos Eucaliptos, ali no bairro Santana. Né, a rua sofre com a falta de esgoto ali, falta de coleta de rede de esgoto e rede pluvial, o que vem gerando prejuízo ali aos moradores, inclusive falta de ligação de água em virtude de não ter essa rede. Então, faça essa indicação também para buscar a solução, né, desse serviço, e que os moradores ali possam ter mais tranquilidade e acesso a todos os serviços ali públicos.